vídeo onde eu vou te ensinar como fazer uma nova skin super top aqui no Roblox. E se você quer aprender como conquistar Robux, é só você vir no meu perfil e clicar neste link. Primeiramente, pessoal, eu vou estar criando uma nova conta no Roblox para mostrar que mesmo com uma conta recém-criada, você ainda consegue fazer esse super avatar lindo. Assim que você entrar, pessoal, você vai clicar na parte do avatar que é bem aqui. Se seu personagem tiver assim, a gente primeiramente vai ter que mudar esse corpinho para que ela fique com um corpinho todo quadrado. Para isso, vamos vir na parte de personalizar. E aqui, pessoal, a gente vai vir primeiramente na parte de cabeças e corpos, que é essa opçãozinha daqui. Agora, a gente vai vir na parte de troncos, que é essa opção. E se o seu tiver selecionado o corpo, você vai só clicar para desselecionar. Assim, ela vai ficar quadrada. Vamos fazer agora a mesma coisa para os braços. Vamos vir no braço esquerdo e vamos selecionar tanto o direito quanto o esquerdo, vai ficar assim. E a mesma coisa para as perninhas, vamos tirar a perninha esquerda e a perninha direita. Prontinho, agora sim. Agora, pessoal, o que eu recomendo é a gente estar tirando essa roupinha que ela tá usando. Então, vamos ir na parte de roupas, arrastar em calças clássicas, vamos também estar desselecionando. E também nas camisetas, pessoal, camisetas clássicas, vamos desselecionar. E vim agora na parte de cabeças e corpos, em cabelo, e também tá desselecionando. Ela vai ficar mais ou menos assim. Agora aqui no seu Roblox, você vai pesquisar por Roblox 2022. Vai aparecer esse jogo aqui, que é o centro de votação. A gente vai estar entrando nele com esse botãozinho verde. Você vai esperar carregar, pessoal, porque assim que você entra dentro deste mapa, você já vai estar ganhando um item grátis, que vai ser necessário pra gente estar fazendo a nossa skin. Então, olha só, já apareceu aqui o emblema que a gente ganhou o primeiro item. Depois disso, você vai clicar nessa setinha pra estar pulando essa parte. E agora a gente vai vir aqui nessa direção. Como vocês podem ver, tem esse negócio aqui da logo do Roblox bem gigantesca. E tudo que a gente vai fazer tá subindo exatamente onde o menininho tá ali. Porque aqui a gente vai estar ganhando mais um item. É só você entrar aqui, esperar uns segundinhos e pronto, você já ganhou mais um emblema. Agora, pessoal, o que a gente vai ter que fazer é tá saindo entrando de novo no jogo pra ganhar mais um item. Então é só você clicar aqui, colocar em sair e colocar aqui nesse botão pra tá saindo. E vamos tá entrando de novo aqui com o botãozinho verde. E você vai esperar alguns segundinhos carregar o mapa, que vai aparecer mais um emblema. E pronto, a gente já ganhou os itens necessários. E agora a gente já consegue tá fazendo a nossa super skin. Beleza, pessoal? Agora vamos vir na parte de customização, porque eu vou tá mostrando os acessórios que a gente acabou de pegar. No caso, pessoal, você vai tá pegando dois acessórios, que no caso foi esse chapéuzinho e esse outro. E dentro desse mapa você também consegue pegar esses dois itens. Mas olha só, os acessórios vão ser só esses. É muito facinho de tá fazendo. E agora a gente vai pra parte das cores, tá, pessoal? Por enquanto, pras cores, eu vou tá colocando aqui na parte das skin, tá? E você colocar na opção de Advanced. E aqui você vai colocar primeiramente na parte da cor branca. E vamos estar editando primeiramente esses dois bracitos e essa perna, essa parte do corpo. Porque o nosso personagem vai ter duas cores. Ele vai ser metade preto e outra metade amarelo, tá bom? Vamos começar então aqui, ó, no left leg. E vamos colocar aqui o amarelo, tá? Essa tonalidade. E no left arm, o amarelo. Existe também, pessoal, olha, se a gente colocar aqui, tem essa corzinha, opa, coloquei errado, essa corzinha aqui, que é o cinza, tá vendo? Que fica legal até, só que, pessoal, não fica tão legal quanto o preto. Então, vou ensinar, pessoal, pra vocês como você pode colocar esse tom preto, tanto pelo aplicativo do Roblox, tanto pelo website. Aqui na parte do seu Roblox e pesquisar por catálogo avatar, esse jogo bem aqui, a gente pode estar entrando para estar editando o nosso personagem melhor. Eu recomendo que você crie aqui, aqui embaixo, tá? Você cria na opção do servidor, um servidor privado. Agora, pessoal, assim que você entra dentro do mapa, você consegue já tá vendo bem melhor da sua personagem, que já tá ficando muito top. Mas vamos ver aqui na parte de catálogo, essa opção bem aqui em cima. E vamos ver, pessoal, na parte de tanto faz, pode clicar em qualquer uma, eu vou colocar em destaque. E a gente vai vir aqui, olha, nessa partezinha e procurar pela opção de corpo. Corpo aqui, ó, essa opção daqui. E aqui vai aparecer várias cores. O que a gente vai fazer é desselecionar todas e vamos estar selecionando tanto esse braço quanto essa perna, que seria a perna direita e o braço direito. Cadê o braço direito? Aqui.
que é prontinho. E agora a gente vai escolher aqui, olha, nessa partezinha do editor, a cor preta, pessoal. E vamos estar clicando. Prontinho. Agora sim ficou certinho, tá vendo? Só que, pessoal, a gente tem que salvar, tá bom? Ela não tá ainda salva. Pra salvar, pessoal, a gente tem que clicar nessa opçãozinha aqui, ó, de salvar no Roblox. E aqui a gente vai colocar salvar como meu avatar. E aí, ó, vai ficar mais ou menos assim, tal, e colocar em salvar no Roblox. E agora a gente pode colocar aqui, olha, nesse botãozinho de ok. E agora ela vai ficar assim. Mas calma, que ainda não estamos prontos, pessoal. A gente tem que mudar essa cor de barriguinha, que eu achei que ficou meio nada a ver, né, essa cor branca. A gente tem que deixar ela metade preta e metade amarela. Então bora lá, tá criando a nossa roupinha pra combinar com nossa skin. No seu navegador, você vai pesquisar pelo site que se chama Canva. Esse site daqui. Pessoal, esse site tem tanto pro seu computador ou pro seu celular, tá bom? E pessoal, tudo que a gente vai ter que fazer é vir aqui nesse quadrado que tá escrito tamanho personalizado. A gente vai colocar, pessoal, a camiseta por 512 por 512. E agora é só criar um novo designer. E aí ela vai carregar aqui um quadrado, tá vendo? E agora, pessoal, a gente vai ter que voltar lá pro nosso navegador, mas deixa essa página aqui aberta. Voltando aqui no nosso navegador, a gente vai pesquisar, pessoal, pelo Roblox. Esse link daqui. Lembrando, pessoal, que tudo que você tem que fazer é estar entrando no site do Roblox. E se você tiver pelo celular, você só vai clicar nos três tracinhos que aparecer aqui e colocar a versão para desktop e logar aqui com a sua conta do Roblox, que a minha já tá logada. O que a gente vai fazer é clicar nesses três tracinhos e vir na opção de avatar, que é essa opção bem aqui. A gente vai vir na opção de head body e vamos colocar na opção de skin tones, que é essa opção aqui. E a gente vai ter que tirar print da cor da roupa que a gente colocou na nossa personagem. No caso, vai ser essa cor amarela, então a gente vai tirar um print. Você colocar o botão do Windows mais o press screen. E agora a gente tem que colocar o preto também, que o preto acho que vai ser igual, tá? Ó, esse preto aqui acho que não vai fazer muita diferença, mas eu vou tirar print daqui também. Então, press e o screen do computador. Agora, voltando aqui pro nosso Canva, a gente vai vir nos uploads, colocar em fazer upload, e vamos estar colocando as duas imagens que a gente acabou de tirar o print. E agora, a gente só vai ter que pegar as duas imagens, no caso essa daqui que é a mais importante, e vamos estar usando aqui, olha, essa cor que a gente pegou. Então, a gente vai dimensionar pra ficar maior, né, pra conseguir mostrar melhor pra vocês. Mais ou menos assim, galera. E agora, a gente consegue estar colocando a nossa imagem. Se por acaso você achar que não ficou muito bom, a gente vai usar ela como referência. Então eu vou deixar essa cor aqui preta só pra gente ter mais ou menos uma noção, tá? Ó, aqui. E aí você vai direcionar aqui só aumentando até a metade, tá? Ó, ela é um pouquinho mais escurinha do que essa, mas ficou mais ou menos essa cor. E agora a gente vai fazer a mesma coisa com o preto. Só que eu acho que o preto, pessoal, não vai fazer muita diferença não, tá? Acho que vai ser a mesma cor. Vamos aumentar no máximo. Eu acho que esse preto aqui não vai estar dando pra gente aumentar no máximo, mas vamos estar testando, ó. Esse daqui é a cor que a gente pegou do preto e a gente vai estar cortando ela mais ou menos assim, ó, até que fique só o preto e saia esse branco. Vou estar mudando essa cor aqui, pessoal. Vou estar tirando, na verdade. Vou deixar só a parte branquinha mesmo. Vamos estar arrumando aqui certinho. E tá colocando aqui, ó, na metade, mais ou menos assim. E óbvio, né, pessoal, você tem que deixar do lado certo que você colocou lá no teu personagem. Então, se aqui tiver com o braço preto, você tem que colocar do lado preto. Se aqui tiver com o braço amarelo, você deixa aqui esse lado amarelo. Lembrando, pessoal, que eu vou estar deixando essa imagem pra vocês lá no meu grupo do Discord. Tudo que a gente vai fazer agora é vir na opção de compartilhar e tá baixando aqui a nossa imagem e colocar em baixar. E agora a gente vai voltar pro nosso Roblox aqui pelo web, tá bom? E vamos clicar na parte de criação, que é essa opção bem aqui. Ele vai te mandar para essa partezinha do criador do Roblox. E agora a gente vai vir na opção de criação, que é essa opção bem aqui. E a gente vai colocar em avatar itens, que é a terceira opção. Depois disso, você vai colocar a opção de clássicas, que é essa última, tá bom? E você vai colocar em classic t-shirt. Se tiver em shirts ou pants, você tem que mudar para t-shirts, tá? Essa aqui. E agora a gente vai colocar em upload assents, que é essa opção aqui, e colocar em upload. E pronto, agora a gente vai escrever o nome bem aqui embaixo. Ó, ele não deixou eu colocar esse nome, então vou ter que mudar aqui, pessoal. Vamos ver se agora ele deixa. Vamos esperar o upload e pronto, agora sim ele deixou. E agora, pessoal, vindo de novo na parte de customizar, vamos vir na parte de roupas, que é essa opção bem aqui, e vamos estar arrastando aqui na opção das classic t-shirts, que foi onde a gente criou, tá? E vamos estar equipando a nossa camiseta, pessoal. Olha como ficou
Perfeita, galera! Aqui tá meio estranho, né? Mas vamos estar consertando isso já já. Bom, pessoal, vindo aqui, olha, na opção também de Red Body, você vai vir na opção de Skin. E agora, a gente colocando Advanced, a gente pode escolher outra cor. Você vai clicar na parte de Advanced e aqui você vai vir na opção do torso. Não coloque em All, tá? Que seria todo o corpo. Você vai colocar só na parte aqui do torso, que seria aqui a parte de trás. E aí você vai tentar encontrar alguma blusinha que fique melhor. Pronto, pessoal, deixei nesse tomzinho de cinza só pra dar uma disfarçada. E a face, você pode pôr a face que você quiser, tá bom? Mas vamos tá colocando então aqui, mudar essa face pra cor preta. Aqui na parte de skin tone, vamos vir em Advanced de novo e vir na cabeça, nessa primeira opção aqui, e colocar na cor preta, pessoal. Pessoal, olhem só essa skin como ficou top demais! Eu adorei, gente! E se você for menina, né, e quiser usar essa skin, você também pode. Você pode fazer com outras cores. E você não precisa ficar quadradona, né? Você pode mudar pra cor, pra qualquer tipo de corpinho. E dá pra fazer com várias cores. Por exemplo, deve ficar muito legal você fazer rosa e azul. Acho que deve ficar muito top também. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Um super beijo. Até o próximo vídeo e tchau, tchau!